Olá, boa tarde. Quarta-feira, dia 5 de fevereiro de 2020. Está no ar o Jornal Câmara Notícia, ao vivo. Meio-dia e 31 agora. Quero agradecer desde já a sua companhia e audiência. Confira agora os destaques de hoje. Vereador Zé Carlos questiona a prefeitura pela instalação de radares na Avenida Magalhães Teixeira. Vereador Pedro Tourinho pede informações sobre exames na rede SUS Campinas e consultas médicas no Hospital Municipal Mário Gatti. Projeto de lei do vereador Paulo Galtério determina que hospitais divulguem fotografias de pacientes internados e não identificados na internet. E no esporte, hoje é dia do vôlei Renata medir forças com a equipe do Rio de Janeiro. Já já tudo sobre este jogão, mas primeiro as informações do Legislativo, porque hoje é dia da segunda reunião ordinária. Os vereadores vão discutir e votar 7 projetos. Confira agora a pauta completa. Em segunda discussão e votação está o projeto de lei de autoria do prefeito municipal, que tem por objetivo revogar a Lei 11.383, de 2002. Pois o Consórcio Intermunicipal para Conservação e Manutenção de Vias Públicas Municipais, que trata a lei, foi encerrado. O item 2 é o projeto de decreto legislativo do vereador Paulo Haddad, que concede título de cidadão campineiro a Hamilton Caviola Filho. O homenageado é delegado do 1º Distrito Policial de Campinas. Em seguida, segue para a votação o projeto de lei de autoria do vereador Luiz Cerilo, que obriga a Prefeitura a divulgar anualmente em seu site os valores de IPVA que recebe do governo estadual. Além disso, deverá ser informado a data destes repasses e a destinação dada aos valores recebidos. O item 4 é o projeto de decreto legislativo do vereador Luiz Rossini, que concede diploma de mérito gastronômico ao Bar do André, localizado na Vila Industrial. É um dos bares mais tradicionais da cidade. Já o item 5 é de autoria do ex-vereador Cláudio da Farmácia. O projeto de decreto legislativo concede diploma de mérito mulher virtuosa Elizabeth Lins Reinalques Cordeiro a Yoshi Lucilena Cuninari. A homenageada é formada em direito e jornalista, além de ser voluntária do Instituto Cultural Nipo Brasileiro de Campinas. O item 6 é o projeto de lei de autoria do vereador Zé Carlos, que denomina Rua José Hipólito Ferreira uma via pública do loteamento Parque Valença. O homenageado foi um importante corretor de imóveis. Por último, está um projeto de lei do vereador Professor Alberto, que denomina Rua Pastor Antônio Silvério uma via pública do loteamento Jardim Uruguaia. O pastor homenageado dedicou sua vida a Campinas e seus problemas sociais. Lembrando que a reunião ordinária começa às 6 horas da tarde e é aberta ao público. Entrada pelo plenário na Avenida Engenheiro Roberto Mange, número 66, no bairro Ponte Preta. A TV Câmara Campinas, claro, transmite ao vivo. O vereador Zé Carlos protocolou um requerimento pedindo informações sobre o motivo da instalação de radares na Avenida Magalhães Teixeira, na altura da Marginal do Pissarrão. O vereador Zé Carlos protocolou o requerimento direcionado à Prefeitura e à INDEC, pedindo informações sobre os motivos que levaram à instalação de radares na Avenida Magalhães Teixeira, na altura da Marginal do Pissarrão. Se põe radar exatamente para coibir atropelamentos, coisas desse tipo. Agora eu pergunto, se eles têm um levantamento de quantas pessoas passam ali no Pissarrão, embaixo da Faria Lima e também embaixo da Avenida das Amoreiras. Porque, pelo que eu saiba, ali não passa nenhum pedestre. Então eu quero ver se eles têm esse tipo de informação para transmitir aqui para esse vereador. O parlamentar quer a resposta se a instalação destes radares vai além da educação no trânsito, da limitação de velocidade para o condutor. Se isso não é motivo de arrecadação, eu quero que eles me expliquem o porquê esses dois radares naquele local. E de 50 por hora, uma vez que eu considero o Pissarrão uma pista que poderia se desenvolver uma velocidade um pouco maior, porque ali tem um congestionamento brutal naquele local.
e a gente não vê nenhum pedestre. Se você visse pelo menos um pedestre ultrapassando nesses locais onde foram instalados os radares, eu daria até razão para que eles colocassem ali esses radares. Mas você não vê ninguém passar por lá. É embaixo do pontilhão da Faria Lima e embaixo da ponte da Avenida das Amoreiras. Então eu quero essa explicação, se esses radares é ou não para arrecadação de dinheiro. Ainda na primeira reunião ordinária do ano, o vereador Pedro Tourinho, que também é o presidente da Comissão de Política Social e Saúde aqui do Legislativo, na expectativa de mapear os serviços da área oferecidos à população, apresentou diversos requerimentos solicitando informações sobre diferentes exames, especialidades médicas e consultas. Na primeira reunião ordinária de 2020, ocorrida nesta segunda-feira, dia 3 de fevereiro, o vereador Pedro Tourinho apresentou diversos requerimentos e justifica a necessidade. Foi divulgada uma informação de que houve uma redução quase que global na oferta de exames e procedimentos no Hospital Mário Gatti. Inclusive, alguns tipos de ofertas que eu considero a redução algo inadmissível, eu diria gravíssimo, como por exemplo a redução no ano de 2019, em comparação com os anos anteriores da série histórica, da oferta de tratamento de quimioterapia. Então a gente teve menos tratamento de quimioterapia oferecido pela rede Mário Gatti esse ano do que nos anos anteriores. Né? Da mesma forma, as consultas também de especialidades diminuíram, né? Tivemos menos consultas no pronto atendimento. Isso para nós reflete, né, um certo colapso dessa rede, né, uma desestruturação dos serviços, certamente também diz respeito à dificuldade de acesso dos usuários à atenção básica, porque afinal de contas não consegue a consulta no posto, não consegue ser nem diagnosticado para ser atendido. Mas a prefeitura deu uma resposta na reportagem que eu achei muito suspeita, muito esquisita, que foi falar que houve a inauguração de outros equipamentos, como por exemplo a UPA do Carlos Lourenço. Ora, a UPA do Carlos Lourenço foi inaugurada no final de novembro e funcionando a meio vapor apenas. Ela não está nem funcionando a plenos pulmões. Então não faz o menor sentido a rede Mário Gatti ter usado essa situação como desculpa para justificar essa escassez de atendimento. O parlamentar solicita nos requerimentos informações ao prefeito sobre os tratamentos e aplicações de quimioterapia, exames especializados do SUS, médicos ginecologistas e consultas na rede municipal de saúde, entre outros. Nós discriminamos, né, ponto por ponto dos serviços que tiveram redução e nós queremos saber a somatória do que foi ofertado de consultas, de quimioterapia, de exames na rede Mário Gatti, em todos os seus serviços, não apenas no hospital, e também nos serviços conveniados. Nós queremos ter um diagnóstico preciso se de fato houve redução e se tiver acontecido redução, a gente considera isso da mais alta gravidade, né? E a gente acha que a população de Campinas tem que saber disso e a gente tem que tomar medidas para enfrentar e reverter essa situação. Projeto de lei do vereador Paulo Galtério determina que hospitais divulguem fotografias de pacientes internados e não identificados na internet. A proposta está em tramitação aqui na Câmara. Com a intenção de facilitar a identificação de pacientes internados sem documento, o vereador Paulo Galtério protocolou na Câmara o projeto de lei número 31 de 2020, que obriga hospitais, clínicas, prontos-socorros e demais estabelecimentos de saúde, sejam públicos ou privados, a divulgar em suas páginas eletrônicas fotografias e demais dados possíveis das pessoas hospitalizadas e sem condições de prestar informações pessoais ou de seus familiares. A divulgação, segundo a proposta, aconteceria apenas 48 horas depois da internação do paciente não identificado. De acordo com o vereador, esses casos são comuns nos hospitais. Qual que é a ideia? É que o hospital, ou a clínica, ou quem quer que seja, coloque a foto dessa pessoa para que a família, pela própria rede social, consulte no site, né, do hospital o quê? Se aquele familiar desaparecido pode estar no hospital. Isso acontece até com uma certa frequência. A falta de identificação pode acontecer por diversos fatores, desde a impossibilidade da comunicação pela fala em casos graves, como também a desorientação, falta de lucidez ou perda de memória do paciente. Principalmente as pessoas mais idosas,
um problema de memória, às vezes sai sem documento, sofre um acidente. Então é de suma importância que não só os familiares, todas as pessoas, né, possam entender que é possível que essa pessoa esteja no hospital. E simplesmente a fotografia dela no site já permite a gente tentar pelo menos localizar aquele familiar desaparecido. O projeto precisa passar pelas comissões da casa antes de ser levado à votação no plenário. O vereador Paulo Galtério diz que a proposta é benéfica não só para a população, mas também para os próprios hospitais da cidade. É um projeto de bastante importância, né? E é um projeto de cunho social, que é bom para o hospital e bom para a sociedade. Vamos para um rápido intervalo e, na volta, a previsão do tempo para esta quinta-feira. Será que o tempo nublado permanece? O quadro Na Ponta do Lápis responde aquela pergunta que, com certeza, você já teve uma dúvida. O pagamento é melhor à vista ou parcelado? Tem ainda a agenda de cinema com as estreias. E hoje é dia de vôlei, Renata. Tem jogão aqui em Campinas. Não saia daí. Família Colhedora surgiu na minha vida muito tempo atrás. Eu liguei a TV e apareceu outra reportagem do Família Colhedora. Eu falei, agora é minha vez. Bom, agora eu tenho que falar com a família, porque é uma decisão que todo mundo tem que abraçar. Todos eles, graças a Deus, super apoiaram. A gente passa a amar a partir do momento que sabe que a criança vai chegar. Sem saber como ela é, sem saber o rosto, nada. Nossa missão é fazer a diferença na vida deles todos os dias que eles estiverem com a gente. E que um dia eles vão. O choro da tua saudade é muito pequeno diante de tudo que você passou todos esses dias. Vale a pena. Vale a pena cada dia da sua vida. A gente ganha muito mais do que oferece para eles. É fazer o bem para o outro recebendo muito mais. Você vai ver que vale muito a pena. Muito a pena. Já vi um amigo meu que doa sangue sempre falar que uma pessoa falou para ele, um médico, que quem doa sangue sempre com certa idade pode vir causar um câncer mais vulnerável à doença. Aí eu tenho medo de doar, eu nunca doei e tenho medo de agulha. Viu, Macir, isso é um mito. Não tem como você desenvolver um câncer pela doação de sangue. Infelizmente, ainda existem vários mitos relacionados à doação. Por exemplo, de que doação de sangue vai afinal engrossar o sangue, de que a pessoa vai engordar ou emagrecer. Nós, do Núcleo de Captação de Doadores do Hemocentro, a gente tem trabalhado para educar a população nesse sentido, para tentar desmistificar essas lendas urbanas que ainda existem em relação à doação, tá bom? Semana sem sol em Campinas, estamos falando aqui desde a segunda-feira que seria assim. Nesta quinta-feira, o tempo não muda. A nebulosidade continua muito alta na região e há previsão de chuva, principalmente para o fim da tarde. Então, atenção, você que mora em área de risco ou que precisa estar no trânsito. Sobre as temperaturas, já está aí na sua tela, mínima de 20 e a máxima não deve passar dos 27 graus. Agora sim, hein? Você paga suas compras à vista ou de forma parcelada? No quadro Na Ponta do Lápis de hoje, o repórter Rubens Morelli ouviu um especialista em finanças que falou das vantagens e desvantagens das duas opções. Olá, está começando mais um quadro Na Ponta do Lápis, aqui na TV Câmara Campinas. E eu tenho uma pergunta aqui que com certeza você já ouviu muitas vezes. Vai pagar no débito ou no crédito? Pois é, toda compra que a gente faz é preciso pensar na resposta, não é? Por isso, eu conversei com um especialista em finanças que analisou o que é melhor, pagar à vista ou parcelado. Confere aí. Quando a gente fala em pagamento à vista, significa que a gente está deixando
o nosso dinheiro e repassando para uma outra pessoa no exato momento. Quando a gente parcela, significa que a gente não tem esse dinheiro nesse momento e a contraparte aceita receber esse valor de forma parcelada. Então, eu posso parcelar mensalmente, então mês a mês eu vou pagando, pode ser bimestral, pode ser bianual, de 2 em 2 anos, pode ser de ano a ano, enfim, tem várias formas de eu parcelar. Parcelamento significa dividir o valor à vista. Agora, a partir do momento que eu tenho uma inflação e a pessoa não está disposta a perder dinheiro, porque a inflação corrói o valor, quando ela vai parcelar, ela precisa cobrar juro. E esse juro, ele sempre incide sobre o capital e não sobre o capital inicial, daí o chamado juros compostos. Então, quando eu faço um parcelamento, eu preciso pagar juro. A pergunta que eu preciso me fazer é, a partir do momento que eu pago esse juro, a taxa que eu estou pagando, ela é maior ou ela é menor do que o dinheiro que eu consigo receber quando eu empresto esse dinheiro para o banco? Então, por que que quando eu faço investimento, eu tenho retorno financeiro? Porque eu empresto o dinheiro para o banco vai emprestar o dinheiro para quem precisa. Essa pessoa vai pagar um juro para o banco vai me devolver esse juro. Como ele está prestando um serviço, por isso ele é chamado de intermediário financeiro, ele vai receber um juro maior, vai ficar com uma pequena parte e vai devolver um juro menor para mim. Então, eu recebo o juro. Se essa taxa que eu estou recebendo ela é maior do que a taxa que eu estou pagando, vale a pena eu parcelar. A diferença fica comigo. Quando esse valor que eu recebo ele é menor do que o valor que eu pago, significa que está saindo dinheiro do meu caixa. Aí não vale a pena. Mas e quando eu não tenho dinheiro à vista? E quando eu não tenho condições de fazer esse pagamento? O que me resta fazer o parcelamento? Por isso a gente brinca que existe a chamada dívida boa. Nem toda dívida ela é ruim. Então vamos pegar aqui um exemplo. Eu preciso adquirir um carro para poder ampliar a minha área de cobertura, supondo que eu seja um vendedor. Será que compensa eu financiar o carro? Porque eu não tenho hoje 30 mil reais, por exemplo, para comprar um carro à vista. Mas 1.000 reais por mês eu tenho. Então, supondo que eu consiga pagar 1.000 reais por mês nesse carro e eu vou aumentar a minha receita em 2.000, 3.000 reais em função, né, de aumentar a abrangência de cobertura do meu negócio, foi uma dívida boa, porque eu assumi o compromisso de pagar 1.000 reais por mês, mas eu estou recebendo 2.000, 3.000 reais a mais. Então, foi uma dívida boa, valeu a pena eu ter feito esse parcelamento. Então, se o valor à vista for exatamente o mesmo do valor parcelado, vale a pena parcelar ou pedir um desconto à vista. Se a gente tem um valor à vista menor do que o valor parcelado, aí eu preciso fazer o cálculo de qual é a taxa de juro embutida nessa prestação. E aí sim eu faço a comparação, o que eu estou gastando com aquilo que eu poderia receber se eu aplicasse esse dinheiro. E aí mais uma vez, se o dinheiro aplicado vale mais do que o dinheiro que eu estou pagando, eu parcelo. Se o dinheiro aplicado vale menos do que o valor que eu estou parcelando, vale a pena eu pagar à vista para não ficar o dinheiro para minha contraparte. É melhor que fique comigo. Hora de conferir as estreias na telona. Você que gosta de Batman, Coringa, tem Arlequina, Aves de Rapina. E tem filme também que está concorrendo ao Oscar. Agenda de cinema. Olá, Agenda Cinema no ar. A parceira do Coringa, a Arlequina, fez tanto sucesso que ganhou um filme solo. E a vilã estreia essa semana com Aves de Rapina. O filme mostra a emancipação da vilã. Ela se junta com a Canário Negro, caçadora Cassandra Cain e a policial René Montoya e forma um grupo inusitado de heroínas. Um perigoso criminoso começa a causar destruição em Gotham e as 5 mulheres vão defender a cidade. Quem tá se divertindo? Prepare-se, garota! E tem indicado ao Oscar também Jojo Rabbit.
Alemanha durante a Segunda Guerra Mundial. Jojo é um jovem nazista de 10 anos que trata Adolf Hitler como um amigo próximo, em sua imaginação. Seu maior sonho é participar da juventude hitlerista, um grupo pró-nazista composto por outras pessoas que concordam com seus ideais. Jojo, you're a 10-year-old kid who likes dressing up in a funny uniform and wants to be part of a club. Hoje é dia de vôlei. Na Superliga Masculina, o vôlei Renata tem uma parada complicadíssima no ginásio do Taquaral. O quarto colocado, Rio de Janeiro. Já virou um duelo de peso. Sempre que os campineiros do Renata enfrentam os cariocas do Sesc, o jogo é equilibrado. Nesta temporada, já foram dois confrontos, ambos no Rio de Janeiro. Os campineiros venceram o primeiro 3-2 e perderam o segundo por 3-1. Agora é a vez do duelo aqui em Campinas, em partida válida pela quinta rodada do retorno da Superliga Masculina. O Renata está na quinta colocação, com 25 pontos. O adversário de logo mais é o quarto, com 30. Uma vitória hoje dos campineiros aproxima ainda mais do G4. Duelo que começa às 8 horas da noite. O ingresso é 1 quilo de alimento não perecível que tem que ser trocado na bilheteria do Taquaral, que é o local da partida. Grande jogo e a gente conta essa história amanhã para vocês. O Jornal Câmara Notícia fica por aqui. Lembrando que às 10 horas da noite, após a segunda reunião ordinária, você acompanha as principais notícias do dia. A gente se vê amanhã ao 12:30, ao vivo, hein? Até lá. Tchau, tchau.